Flora é a protetora das plantas. Consegue comunicar com as plantas e tem o poder de fazer crescer todas as plantas. O Capitão Mundo tem o poder da sensibilização ambiental. Tem o poder de semear ideias que protegem o mundo. Amaralis é a protetora da fauna. Com a flor encantada, tem o poder de curar todos os seres vivos ao seu redor. Super Negral é o protetor dos habitats. Quando toca a sua gaita de foles, a música protege todo o habitat. Sabias que nesta área protegida se produz um dos mais afamados queijos de ovelha? Na Serra da Estrela é fabricado de forma artesanal um queijo típico muito apreciado em todo o mundo. Este queijo é feito com leite cru de ovelhas da raça Bordaleira da Serra da Estrela, uma espécie de ovinos autóctone. Para coadar o leite, junta-se cardos esmagados. Depois, a coalhada é pressionada com as mãos para se retirar o soro. O queijo fica pronto para o mercado após 45 dias de cura. E tu, já provaste queijo da Serra da Estrela?